É verdade que brasileiro é odiado na Austrália? Vamos conversar? Namastê, gente. Você tá bem? Você tá legal? Eu quero saber. Olha, eu recebi uma pergunta que é difícil de responder e a pessoa pediu para não ser identificada. E a pergunta é: Emerson, ouvi dizer que na Austrália brasileiro é odiado. Isso é verdade? Eu preciso de tempo para pensar. Primeiro, eu acho que a gente não pode generalizar absolutamente nada nessa vida. Como assim? Todo brasileiro é odiado? Se for assim, então as pessoas me odeiam, porque eu sou brasileiro. A gente não pode falar que toda uma sociedade é assim ou assado. Claro que a gente pode falar a grande maioria é assim, mas não é todo mundo, até porque existem exceções. Agora eu vou falar então do meu ponto de vista, o que eu vivo aqui na Austrália. E são 11 anos de experiência. Eu nunca tive nenhum problema de qualquer tipo de preconceito, de qualquer tipo de agressão, qualquer tipo de ofensa, qualquer tipo de olhar torto. Eu sempre fui muito bem tratado, as pessoas sempre me deram oportunidades, as pessoas sempre foram muito abertas pelo fato de eu ser brasileiro ou não. Eu percebo que aqui na Austrália existe preconceito? Claro que existe. Existe discriminação? É lógico que sim. Mas a gente não pode dizer que isso existe o tempo todo e com todo mundo. Pessoa idiota, pessoa boçal, existe em qualquer lugar, até na Austrália. Existem australianos que são desse jeito, que são do mal. Mas também existem pessoas de outras nacionalidades que são podres e que pensam de uma forma tacanha e mesquinha. Mas isso significa que o mundo inteiro é desse jeito? Não, as pessoas são diferentes, as pessoas são únicas. Então, ó, já estou enrolando demais, já estou indo embora do que foi perguntado. Pelo que eu percebo, o brasileiro é sempre muito bem-quisto aqui. Claro que existe um ou outro que acaba fazendo porcaria, que acaba nos envergonhando. Já existe caso de brasileiro que veio pra cá, que matou gente no carro, que matou namorada brasileira e depois foi embora. E já teve assalto, já teve tanta coisa, gente com tráfico, já teve tudo que você possa imaginar. Mas isso existe em qualquer nacionalidade. E o brasileiro aqui não tá no top ranking dos ilegais aqui da Austrália. Então a gente tem sim pro governo uma boa imagem. Mas o australiano em si gosta bastante da gente como gosta de qualquer nacionalidade. As pessoas vão gostar de você pelo que você é, pelo seu caráter, pela sua honestidade, pela sua simpatia, pela sua bondade, pela sua forma positiva de encarar a vida, pela sua forma verdadeira de ser. Então, se você é uma pessoa do mal, claro que as pessoas não vão gostar de você, seja australiano ou não. Agora, se você é uma pessoa que faz o bem, se você é uma pessoa que agrega a comunidade, você vai ser sempre muito bem-quisto. Isso sempre aconteceu comigo e continua acontecendo, porque quando eu decidi vir pra cá, eu vim pra cá pra agregar, pra melhorar como ser humano, mas também pra trazer algo de positivo pra Austrália. Eu trouxe meu conhecimento. Que pena que eu tive que escolher entre o Brasil e a Austrália, mas já que eu tô aqui, eu pelo menos trouxe o melhor que eu tenho pra Austrália. Isso não significa que eu não queira o melhor pro Brasil, não é isso, mas eu tô falando da minha vida. O importante é que você tem que ser você e é isso. Esse negócio de dizer que australiano não gosta de brasileiro, isso é besteira. Claro que tem gente que não gosta de brasileiro, como também tem brasileiro que não gosta de brasileiro. Então, pra que generalizar, não é? Se você tem a intenção de vir pra Austrália, você tem tudo pra dar certo. A possibilidade de você ser bem tratado é muito grande. A possibilidade de você ser feliz vai ser muito grande também. Então não fica com neura, não pense que você vai ser maltratado pelo simples fato de você ser brasileiro, porque não é desse jeito. Na grande maioria das vezes, eles adoram. Quando eles descobrem que a gente é brasileiro, eles sempre falam de alguma coisa positiva do Brasil. E é sempre a mesma coisa, né? Carnaval e futebol. Mas pelo menos isso é o que eles conhecem da gente. E depois, com o passar do tempo, quando eles começam a conviver com você, eles aprendem mais e mais sobre o Brasil. E eu percebo que eles adoram. Eles são curiosos. O australiano tem essa característica, gosta de saber da vida do outro, não para fofocar, mas para aprender. E eu adoro isso. Por isso que eu tô tão bem integrado nessa sociedade, porque eu me permito fazer parte da Austrália. E eles me receberam de braços abertos. Então, do meu ponto de vista, brasileiro é sempre muito bem-quisto, sim. Eu espero ter respondido a sua pergunta. E se você tem medo da Austrália, se você tem medo, se você tem esse complexo de vira-lata, já vai perdendo. Porque a Austrália é um país maravilhoso e que vai sim te receber de braços abertos, caso você mereça também, né? Então é isso. Se gostou do vídeo, por favor, não esqueça de dar o like. Se não gostou, pode dar o dislike. Faz parte e eu entendo.
Não esqueça também, por favor, de se inscrever no canal, mas tem que apertar o sininho da notificação, assim você fica sabendo de outros vídeos. Muito obrigado pela sua audiência e a gente tem um encontro marcado no próximo vídeo. Namastê, Beat. Tchau.